Meu nome é Rosa Nogueira, eu sou uma mulher negra de cabelos crespos e pretos. Olha, tô usando um coquezinho, duas argolas, uma blusa amarela, estou num fundo colorido e estou muito feliz por estar aqui com vocês. Tudo bem? Deixa eu te perguntar, você já ouviu falar em o pior cego é aquele que não quer ver? Não, mas você vai me dizer assim, não, o cego quer ver. Ah, não é isso. Esse ditado, ele não fala de uma cegueira, assim, de uma deficiência visual. Esse ditado fala de alguma circunstância, alguma situação que a pessoa está envolvida e que ela não consegue. Ela está tão focada em apenas um lado da situação que ela não consegue olhar o todo e acaba não vendo todos os lados de determinada circunstância. Outro ditado popular envolvendo a cegueira, que não é dos olhos, é aquele... O que os olhos não veem, o coração não sente. O que tem isso a ver? Como os olhos não veem? Como assim? Bom, esse ditado, ele diz que, às vezes, quando você não sabe de determinada situação, você não se envolve emocionalmente e aí não sofre. Se você só conhece um lado, você acaba sofrendo menos. Em todas as três frases, não falam de cegueiras dos olhos, mas de cegueiras do foco de atenção. Em optar por olhar apenas para um lado da vida, da situação, da realidade a que você está envolvida. Entendeu? É um pouco confuso, mas a história de hoje vai te esclarecer melhor. Chama Inglesinha Barcelos, de Machado de Assis. Bom, eram duas moças lindas, jovens, de pele clara, traços finos, uma de olhos pretos e Joaninha, de olhos azuis. Ambas tinham a mesma idade e faziam aulas de piano. Cândida casou-se e foi feliz, teve filhos e Joaninha solteira, não quis casar. Nessa época da aula de piano, Joaninha fazia muito sucesso. Era conhecida por todo o bairro como a Inglesinha Barcelos. A sua mãe tinha muito orgulho por isso, porque ela era viúva do Barcelos e as pessoas, quando queriam saber da filha, perguntavam: como vai a sua inglesinha? Inglesinha porque Joaninha tinha os olhos azuis. Olha, todos eram apaixonados pela belíssima moça. Mas, de repente, não se sabe como, Joaninha perdeu o gosto pela vida. Se fechou e optou ela mesma por não viver mais, quer dizer, viver para morrer. Decidiu que não namoraria, não casaria, frustrando os planos da mãe que queria ver a inglesinha belíssima de noiva. E passou a se identificar com o celibato, com a vida de solteira. Ia todos os dias apenas para as missas. Assistia todas, mesmo que fossem missas de sepultamento de pessoas que ela nem conhecia. Ela ficava ali rezando, parecia uma freira leiga. Vivia indo para a igreja. E decidiu isso. Não chegava mais na janela, não ia nem na porta do castelo, apenas ia às missas. Um dia, numa dessas missas, ela rezava abaixada no altar, quando Caldas deu com os olhos nela. Caldas se encantou com aquela beleza meio triste que Joaninha levava e os olhos azuis. Caldas era um guarda-livros e, como todos os guarda-livros, um pouco romântico. Mas ele tinha perdido esse lado desde mais ou menos uns 20 anos, quando ele escrevia versos lindos, e um dos seus melhores foi um verso que ele escreveu sobre a lua, onde ele tinha uma teoria que a lua era uma concha, a lua era uma pérola de dentro de uma concha. E era lindo esse verso. A partir dali ele perdeu a inspiração, foi perdendo também os amores e foi como se ele sentisse que Joaninha era tão solitária quanto ele. Encantado, acabou a missa e ele seguiu Joaninha até o Catumbi. E agora ele tinha novas inspirações para escrever. Chegou em casa e escreveu sentou em sua escrivaninha e escreveu lindos versos. E agora sua vida era se endividar, porque ele ganhava pouco, para comprar gravatas, ternos e ir até o Catumbi, passar perto da casa, do castelo de Joaninha, para que ela ouvisse. Um belo dia, ele passou na calçada e ela abriu a janela e os olhos se cruzaram. Quer dizer, ele teve a certeza que ela olhava para ele. Ele ficou completamente encantado, se sentiu assim, correspondido. Mas, na verdade, a Joaninha, ela estava olhando para umas ervas na beira da calçada. E ele não percebeu. E assim ele viveu muitos meses, semanas, se endividando, acabou por ser demitido.
Um dia, o patrão encontrou um dos versos dentro dos livros e ficou muito chateado e pediu que ele procurasse, então, outra casa de guarda-livros. Ele também, muito orgulhoso, desistiu de trabalhar ali e viveu para encontrar a sua amada. Às vezes, ele encontrava a janela fechada, a porta fechada, nem via a moça, mas ele alimentava aquele lindo amor. Mas aí, depois de semanas indo e encontrando a porta fechada, ele resolveu perguntar na vizinhança: "Ué, o que que houve?" E os vizinhos disseram que a família tinha ido passar verão num sítio. Ele esperou o verão, o longo verão todinho, e quando eles voltaram, Joaninha não aparecia na janela nem na porta. E aí ele passou a escrever cartas, colocar no jornal, para que ela visse, mas parecia que Joaninha não lia o jornal. E aí ele pensou: "Bom, já que ela não acha meus versos, eu vou mandar versos para o jornal. Versos falando da bela moça misteriosa do Catumbi." Mas ela também não lia o jornal. E ele foi se desanimando, estava muito endividado, passou a pesar tudo que ele já tinha feito, tudo, as fomes que ele tinha passado para comprar novas gravatas, chapéus, botas, e que ele não tinha sido correspondido. E aí, um belo dia, já quase desistindo, ele deu com os olhos nela, na janela, e os olhos se bateram. Bom, ele teve a sensação que ela estava vendo. Mas a Joaninha não via nada, vivia com os pensamentos longe. E ele se sentiu naquele olhar vazio, assim, um desprezo, uma despedida. Se sentiu um bobo por tudo que ele fez esse tempo todo. E passou a não ir mais. Apareceu um novo emprego, um pouco mais distante, e ele foi retomando a vida. Voltou às antigas diversões de ir ao teatro, ao cinema, observar as moças e ficar viajando de um futuro matrimônio. Desistiu. Desistiu. E aí um dia ele encontrou com a Joaninha e a mãe entrando numa loja no centro da cidade. Ele tinha que pegar no trabalho às 2 horas e faltavam 5 minutos. Viu a moça, achou que ia sentir um calor, aquele ânimo, aquele estímulo a olhar os belos olhos azuis de Joaninha, mas ele percebeu que não, que a preocupação com o horário de chegar no trabalho era maior. E ele desistiu, seguiu o rumo para o trabalho. E a Joaninha, sem perceber, perdeu o único homem que tinha amado de verdade. Sem perceber, ela não viu que perdia um pretendente. Gente, que situação! Como é que pode? Tadinho do Caldas. A Joaninha nunca nem o viu. Às vezes, o nosso foco está totalmente voltado para uma coisa e a gente deixa perder oportunidades na nossa frente. Aí, Joaninha perdeu uma grande oportunidade de ser feliz e ser amada. Olha, pare e pensa na sua vida. Quantas vezes você perdeu oportunidades porque estava com o foco direcionado somente para um lado, não ampliou a sua visão? Olha, amplia a sua visão, viu? Entra no aplicativo Rio Eduque em Casa, leia mais e observa. Observa mais a sua volta. E volta, porque semana que vem eu tô aqui te esperando. Um beijo.